Fala pessoal do Bushcraft Brasil, amigos do fórum e do YouTube. Aqui quem fala é o Noinha Júnior, sou acadêmico do terceiro ano de odontologia e, a pedidos do pessoal aí, hoje eu vou estar ensinando vocês a fazer suturas para caso haja algum acidente em alguma aventura aí que vocês forem. E espero que vocês gostem e é isso aí. Primeiramente, eu vou mostrar para vocês os instrumentais que serão utilizados. Aqui, ó, a gente tem dois tipos de pins. Essa primeira aqui é a pinça clínica convencional, que pode ser encontrada em qualquer dental, tá? Ela é bem mais barata do que essa outra aqui. Essa já é a pinça cirúrgica. A diferença é que essa aqui, ela é atraumática ao tecido. Pela ponta dela. Ó, que é o braço do Noinha. Ela machuca bem menos o tecido do que a outra. Mas essa aqui é mais barata e mais fácil de achar, tá? Comparado a essa. Aqui é a tesoura cirúrgica, que é utilizada para cortar o ponto depois que você der o nó. E aqui é o principal, né? Esse instrumental se chama porta-agulha. Ele é o que faz a preensão na agulha para você fazer a técnica. Ele é como se fosse um alicate, só que ele tem travas. Por exemplo, esse aqui tem duas. Vendo? Você pode pegar aqui, ó. É a agulha do fio. E ele segura para você. Esse porta-agulha, ele é o convencional. Também é mais fácil de achar em qualquer dental. E é mais barato do que esse aqui, que seria o certo, que é o porta-agulha cirúrgico. Ele tem três travas, ele tem mais precisão e o lugar para colocar o dedo. Certo? Ó, pessoal, aqui é o kitzinho de sutura. Comprei na Dental também, ele vem numa caixa, vem uns 30, né? Que é um deles. Aqui dentro ele tá totalmente esterilizado, tá? Ele vem com a agulha já presa no fio, eu vou mostrar para vocês. E aqui é a espessura do fio, né? 3.0. Normalmente a gente usa 3.0, 4.0 lá na odontologia e acredito que seja bom para fazer uma sutura na pele também. Vou abrir aqui para mostrar para vocês. Olha, ele vem numa cartelinha, tá? Quando você abre, você já se depara com a agulha. Ó, a agulha, a ponta dela é triangular. Por que triangular? Para ela entrar mais fácil no tecido, como se fosse uma ponta de uma flecha. A agulha também está presa no fio. É bem simples mesmo, ó, como se fosse um anzol. E a agulha, não sei se vocês notaram, ela é circular, ela não é reta, tá vendo? Ela parece uma letra C. E eu vou mostrar para vocês porque que ela é assim daqui a pouco, tá bom? Bom, pessoal, você se feriu no mato. Não adianta nada se fechar o corte e não deixar ele limpo, né? Porque aí sim você vai se ferrar. Seria importante você ter um kit de asepsia no seu kit de sobrevivência. Então a gente não tá no mato, não vai ter o máximo do máximo para fazer uma asepsia boa. Mas o que a gente pode ter de bom para encontrar é álcool gel que tem em farmácia mesmo, sabonete para limpar o local, né? E álcool pad, que é a franelinha com álcool. Luva também, né? Para quem for realizar a técnica de sutura. E lava a mão antes de fazer a técnica, lava o local, tenta fazer o máximo para não deixar bactéria propagar lá no lugar, senão vai piorar a situação. E também tem esse aqui que o Noinha vai falar aqui para mim. Aí, pessoal,
Vocês podem usar uma garrafa com água e fazer uma solução saturada com clorim, com hipoclorito aí. Se não tiver o álcool pad, o álcool gel ou o sabonete para poder lavar o ferimento antes de fazer a sutura, você pode fazer a solução concentrada de hipoclorito na garrafa e lavar bem o local, as mãos e o local da sutura. Sempre deixa o local e as mãos de quem vai fazer a técnica bem higienizado, hein? Fala, pessoal. Já coloquei a luva, já arrumei a mesa aqui para mostrar para vocês. Esqueci de falar, se vocês conseguirem arranjar uma luva cirúrgica na farmácia, que ela já vem estéreo dentro do pacote, bem melhor, tá? Do que comprar uma caixa e deixar solta. Aqui eu vou mostrar primeiro na esponja para vocês, porque na esponja dá para demonstrar a técnica e ela fica bem visível e nítida para vocês verem o que está acontecendo com a sutura. Depois eu faço no tolete de carne para vocês verem como que fica bem real mesmo. Esse lado aqui eu fiz um corte com bisturi, tá? Que a gente usa lá também, mas vocês pegam uma faca bem afiada e corta aqui. Faca que tem demais aí com vocês. Esse aqui eu estou representando um corte transversal, alguém que se cortou, um corte mesmo, com um galho, com uma faca, alguma coisa. E aqui, tá vendo esse quadrado aqui? Eu estou representando alguém que se furou com alguma coisa, entrou algum tronco, algum galho na barriga, em algum lugar, e não ficou um corte transversal, ficou um furo mesmo, tá bom? Primeiro de tudo, seu porta-agulha. Agulha, vamos prender ele nem muito aqui no fim da agulha. Deixa eu mostrar a agulha pra vocês. Tá vendo? E nem muito na metade também, né? Vamos prender no meio termo ali, porque se você... ela corre risco de quebrar também, né? E a gente precisa ter um limite ali pra tentar puxar ela de volta. Prendi a agulha, ó. Tá presa, tá? Travei aqui atrás. A pinça, ela serve para segurar o tecido, tá? Primeira sutura que eu vou ensinar a vocês é a sutura simples. Vamos lá. Passou de um lado do tecido. Não precisa ser muito fundo, tá? Peguei a agulha do outro lado. Importante, por que a agulha é em formato curvo? Porque você tem que fazer um movimento curvo, você não pode entrar com ela reta no tecido. Tá, ó, vou mostrar de novo. Tá, ó, peguei a agulha de novo. Ó, vocês estão vendo aqui, eu passei de um lado, tá? Ó. Tá vendo o movimento que eu tô fazendo, ó? Movimento curvo. Se enfiar a agulha reta aqui, eu vou machucar mais ainda a pessoa. Peguei do outro lado, ó. Bom, deixa eu explicar aqui o que eu fiz pra vocês. Passei daqui, peguei a agulha, passei do outro lado, puxei ela. Que nem uma costura, tá vendo? Deixa um restinho de fio aqui, tá? Não deixa, ó, um toquinho assim não, que vai ser ruim pra dar um nó. Deixa sempre assim. Aqui você passou aqui. Passei aqui. Por dentro do corte e saiu por fora da pele aqui, certo? Certo, ó. Passei aqui. Saiu a agulha, peguei, ela entrou aqui e eu puxei ela. Tá vendo? Agora eu vou ensinar vocês a dar o nó, hein? Pegou o porta-agulha? O fio? Ó, dá duas voltas no porta-agulha. Viram que eu dei duas voltas? Prende naquele resto que sobrou lá, ó, a ponta. Tá preso. Desce. E puxa. Simples. Puxa sempre para onde estava, tá? Duas voltas ao contrário. Um, dois. Pegou na ponta. Puxa. Essa é a sutura simples. O que sobrou, corta. Tá vendo?
Então você faz um nó, corta, fechou esse nó, você vai agora proceder outro nó. Outro você nó. Sempre corta a linha. Sempre. Para começar a iniciar o novo ponto. Dou duas voltas para frente, prendo e puxo. No outro, dou duas voltas para trás, prendo e puxo. Quem quiser dar um último nó, dá duas para frente de novo, coloca e puxa. Ou dá mais três para quem se sentir inseguro, não sei. Para mim tá bom desse jeito. E aí, pessoal, a sutura simples que eu ensinei para vocês, ela pode ser feita em cortes minúsculos, tá? E já para um corte desse tamanho que eu fiz aqui, a gente precisa dela, por isso que eu ensinei ela, tá? Agora eu vou ensinar a sutura contínua simples, tá? A gente faz aquela sutura que eu ensinei vocês e dá o nó para cima, tá? Vocês estão vendo aqui, ó. E não corta o fio, tá? Deu o nó, deixa ele lá. Agora vamos continuar. É simples. O nó tá lá em cima, tá? Vocês vão fazer o mesmo passo que eu fiz na outra. Vocês vão passar. Pro outro lado. Aqui enroscou aqui. Subiu. Passa embaixo de novo. Por isso que ela chama contínua. Tem que ter paciência, não adianta fazer na pressa. Quem não tem estômago se ferrou, hein? Tô fazendo uma esponja aqui. Imagina fazer na pele sangrando. É. Tem esse detalhe, né? Com o sangue escorregando a agulha. Passei embaixo. Sempre, passou embaixo, passa em cima, passa embaixo, passa em cima. Tô deixando o fio meio folgado aqui pra vocês verem como que fica o corte por dentro, tá? Depois lá na carne eu faço certinho. Chegou no fim. Fiz três voltas só, tá? Só continuando. Vou fazer só três, senão o vídeo vai ficar muito longo. Chegou no fim. Tá vendo que eu deixei levantado aqui, ó? Passei embaixo de novo. O fio, ó, o fio veio aqui de cima. Passei aqui. Passei ele embaixo. Só que eu não vou lá pra cima de novo, não. Eu vou deixar essa argolinha aqui, vocês estão vendo? Por que que eu vou deixar ela? Porque o nó vai ser feito aí. A gente não tem uma ponta. Que nem esse lado que fazer o nó, tá? O nó final é feito nessa argolinha. Mesmo esquema. Prendeu, duas voltas. Você só vai prender aqui, tá? Ó. Duas voltas. Aí, ó, sutura continua simples. Tá vendo? Isso aí, galera.
Galera, só pra lembrar, a agulha é curva, hein? O movimento na hora de entrar no tecido tem que ser curvo, ó. Tá vendo, ó? Não vai me entrar com ela curva, hein, ó. Reta, desse jeito, que vai ferir o tecido, ó. Movimento, ó. Sempre curvo, ó. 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 Tá vendo? Agora eu vou ensinar a sutura em X. Tá? Ela é feita em lugares mais... Não cortes transversais, lugares mais abertos, tipo alvéolos dentais e cortes abertos. Ela é chamada sutura em X, tá? Vocês estão vendo um quadrado, né? Tá? Vocês vão passar primeiro no em um ângulo deles, embaixo. Deixou um restinho ali, hein, ó, tá? Pra dar um nó no fim. Passa reto pra frente. Ficou, tá vendo que ficou um negócio reto aqui? Agora, vocês vão vir pra diagonal. E depois só vem reto de novo, fazendo um X, tá vendo? Aliás, o X vai ser feito agora no fim do nó. Passou de cá pra cá, de cá pra cá, daqui pra cá, certo? Pegou o restinho, vamos dar um nó. Aí, ó. Costura em X. Beleza? Agora eu vou fazer na carne pra vocês verem como que fica. Tá. E você fez aqui, só que o buraco continua. Tipo... Aqui no caso você tem que tensionar mais a linha pra ir. Então, na verdade a gente faz isso aqui pra ela segurar o coágulo dentro do buraco. Porque quando o coágulo tá formado, começa o processo de cicatrização. Entendeu? A agulha, ela ajuda a segurar o coágulo. Tá. Agulha não, a linha. A linha. Tá, mas e no caso aqui? Se fosse num tecido? Se fosse um tecido, teria que tensionar mais a linha para aproximar, né? Sim. Tá. E a necessidade de fazer dois ou um só basta? Um basta. Tá. Vamos lá, galera. Tá aqui, ó. Fiz os dois cortes igual fiz na esponja, representando as devidas situações. Eu vou fazer a mesma coisa que eu ensinei pra vocês. Só que agora fica mais real, né? Quem quiser treinar em carne mesmo, ficar mais preparado. Estrutura simples. Vou fazer a contínua agora.
sempre em cima e embaixo. Só um minutinho que eu passei o fio errado. Pronto. Subi. Desci. Já vai ficando com o formato já de ponto mesmo. Subi de novo. Aqui eu já chegou, ó, no fim do corte já, ó. Desci. O que a gente faz no fim mesmo? Deixa o restinho ali, ó, pra dar o nó. Duas voltas, puxa. Grudou na carne. Quando enroscar, só cortar. Prontinho. Vamos lá, pastura em X. Deixa o restinho lá, tá? Cuidado para o fio não escapar, senão vai ter que pôr de novo. Que aqui eu não posso mudar de lugar, eu vou virar a carne, tá? Eu tô sentado. Gostoso, hein? Vamos ver quem que é macho aí. Olha lá, vocês lembram que eu fiz? Entrei aqui, saí aqui, entrei aqui, saí aqui. Vamos dar o nó. Lembrando que o nó, ponta do instrumental, duas voltas. Prendo bem na pontinha daquele resto que eu deixei. Só deslizo, ó, apertando. Ó. Tá vendo? Ó, ele não vai fechar completamente. Deixa eu terminar, ó. Dá duas voltas ao contrário. Prendo na ponta, ó. Só deslizo, tá vendo?
O corte ele vai continuar aberto, se for um furo redondo, quadrado, seja o que for, não sendo transverso. Mas o fio ele já vai ajudar a segurar o coágulo, que vai iniciar o processo de cicatrização, ó. Tá certo? Vou levantar aqui. Ó, vocês estão vendo? Tá aberto ainda, mas lá dentro, o fio ele vai segurar. Tá vendo? Certinho, pessoal? Isso aí. Ó, galera, vamos pro modo survival agora. Vou mostrar pra vocês como fazer com que a gente tenha no nosso equipamento de sobrevivência. O problema que a gente encontrou aqui, tava pensando com meu pai, vai ser na hora de dar o nó. Porque o alicate, tá vendo o porta-agulha? Ele é reto. Na hora que eu for fazer o nó, eu vou dar duas voltas. Ele não vai enroscar em nada e ele vai deslizar normalmente. O alicate não, ele tem um tipo um de um chanfro aqui, ó, não sei se vocês estão vendo. Que na hora que eu for fazer mais para trás, ele vai enroscar, tá? Se eu tentar fazer mais para frente, pela ponta dele ser convergente desse jeito, eu vou fazer e ela vai escorrer para frente, não vai ter jeito, a gente já tentou aqui. Tá, ó, ó. Não vai dar. Então eu tava pensando em fazer o procedimento de preensão usando o alicate do canivete. E na hora que chegar, na hora de dar o nó, a gente usa a pinça, tá? A pincinha que vem dentro do canivete. Vamos lá ver como que fica. Vamos lá? É, o porta-agulha, ele tem a trava, o alicate não tem. Então, sempre com o polegar ali, ó, firme, hein? E a agulha perpendicular, hein, ao bico. Sempre. E movimentos circulares de entrada e saída. Segura firme, porque senão a agulha vai escorregar, hein, galera. Vamos lá. Dois. Vamos pegar a pontinha lá. Aí galera, passei a primeira sutura ali, vamos dar um nó com a macacada aí, ó. Depois o Noinha vai mostrar o... Passei. Agora você pega o alicate e termina. Não força muito, senão vai estourar, galera. Aí, voltando aqui. Passei, ó. Segundo. Não força com alicate. Isso vai estourar a pele, hein? Ó. Força o nó só devagarzinho aqui, ó. E vamos continuar. Tá. Sendo que a pega com a pinça, sempre pegar o fio com a ponta dela, tá? Levar uma banana, mãe. Eu vou postar isso aqui no tópico e vou colocar anexado
Pera aí, galera. O link do vídeo. Se alguém ficar com alguma dúvida, pergunta lá no tópico pra mim que eu respondo, tá? Sei que por vídeo é complicado de aprender a fazer isso. E vamos para o último nó. Olha lá, deixei a argolinha, lembra? Daí a argolinha. Sim. Acho que agora vai ser mais fácil porque não precisa pegar na pontinha. A argola já está pronta. Vamos lá. Passei um, passei dois. A borboletinha ficou ali. Que é essa aqui? Isso. Essa aqui. É, ó, que é um lacinho. Sim. Depois que você deu o primeiro nó, ela não vai ficar aquela argolona que ficou solta ali. Ela virou uma borboletinha, igual de cadarço. São dois. Pega na borboletinha. Pega. Ó, pensei, ó. Delicante. Isso aí, galera. Ah, pega a tesoura, né? Não tem tesoura. Canivete, ó. Vamos ver. Calma, vou mostrar com os dois. Cadê? Olha lá. Tesourinha. Ou faca pra cortar o finzinho ali, ó. Faca bem afiadinha, ó. Com calma ali, ó. Fechou? O outro lado. Fazer uma tesoura, né? Sempre bom ter uma tesoura, né? Aqui, ó. Isso aí, galera. Dei duas voltas só, porque senão vai ficar 40 minutos de vídeo. Mas o esquema é isso aí. Precisar, vai indo dar volta. Mas o esquema é esse. Estrutura simples. Continua, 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 continua até onde você precisar. No fim, deixa a argolinha, dá o nó, puxa e corta. Certo? Isso aí, pessoal. Treina bastante e tenha paciência, tá? Um abraço.